Eu não entraria aí por enquanto. O que estão discutindo? Os soldados de Pagamin vão atacar um dos nossos acampamentos. Amita acha que a prioridade deve ser a informação que os guerreiros reuniram. Sabal acha que salvar o povo é mais importante. Há quanto tempo estão nisso? O suficiente. A discussão nunca muda. E a posição deles nunca muda. Olha, eu não quero incomodá-lo, mas... Você é o AJ Gally, né? Obrigada por nos ajudar. Todos aqui agradecem. Devo ao Caminho Dourado por me resgatar, mas honestamente eu só... Só vim pra cá espalhar as cinzas da minha mãe. Talvez. Mas agora vê o que Pagan fez com este lugar. Você é o filho de Morhan Gally. Goste ou não, sua obrigação é Kirat. E suas escolhas pesam. Precisamos de alguém para acabar com este impasse entre Amita e Sabal. Lembre-se disso quando você entrar lá. Há vidas em risco. Não deixaremos pessoas morrerem. Isso é guerra. Precisamos desses dados. Estamos falando de soldados que podemos utilizar. Lembra do que eu disse sobre Darpan? E se for uma escolha entre o Darpan e as informações, eu fico com as informações. Como posso ajudar? Um dos nossos acampamentos está prestes a ser invadido. Não sei quando, mas a coisa pode ficar feia. Preciso enviar toda a ajuda que conseguir. Se quiser ajudar, vai pra lá, irmão. Pensei que nunca mais ia te ver. Olá, AJ. Primeiro uso esse termo livre.
livremente. Os acampamentos de reeducação, o trabalho forçado, a brutalidade de forças do exército real. Eu poderia continuar falando. Não temos tempo para isso. Vamos falar sobre o verdadeiro crime que Pagan Min está cometendo. Estou falando sobre os crimes da moda, beleza? Pagan, você é pagal? Que cabelo é esse? Que ternos são esses? Os sapatos? Eu sei lá. Era para você ser um líder diabólico, com quantias de dinheiro infinitas. E parece que você faz compras na seção de descontos do Outlet dos vilões, certo? Nada combina, nada funciona. Aqui vai uma pequena recomendação minha para você, tá? Jogue gasolina em tudo que você veste, depois destaque fogo. De preferência, enquanto estiver usando. Me avise para eu saber como foi, belezinha, amigo? Vamos voltar para a música. Públicas e harmonia social. Pagan Min quer apenas o melhor para Kirat. Seus planos para o futuro deste país garantirão um lugar no mundo para muitas gerações. O Caminho Dourado deseja desfazer tudo o que já foi realizado. Qualquer ordem recebida de uma patrulha do Exército Real deve ser obedecida.